Olá, internautas do Notícias da Hora, tudo bem com vocês? Eu sou o Luciano Tavares e está começando agora mais um Papo Informal o seu papo politicamente incorreto da internet. Papo Eleições, recebendo hoje a candidata ao governo do Acre, Mara Rocha, do MDB. Tudo bem contigo, tudo Mara? Bom, Luciano, como é que Aliás, é? Tudo a, jóia? A, a quarta candidata a partir de sorteio a participar do nosso programa. Mara tá vindo da de uma dereça, né? Não, de uma outra entrevista. De uma outra entrevista. Exato, exato. Mas Mara, e a campanha como é que tá? Primeiramente eu quero te agradecer o espaço, tá? Sim. É, agradeço a participação do teu programa. E a campanha tá muito boa, tá animada, a gente faz uma campanha alegre junto com toda a equipe do 15 na rua e vamos levando para as pessoas, né, em cada parte desse estado, as nossas propostas e a esperança de um Acre melhor, Luciano. Tem uma galera boa aqui com a Mara, rapaz. A minha destra, ao meu lado aqui, à direita, o Sergão. Saudações rubro-negras ao Sergão. Ali tem um Vascaíno, um Vascaíno, o Major Rocha. Obrigado, Major. Ah, Vice-governador do Acre. O, o Sortenis Castro. Sortenimelo, Melo, né? Sortenimelo. Melo. E o Américo. E o Fagner Delgado, fotógrafo. E o Giovanni, que está pilotando e comandando a nave. E aqui os nossos internautas, o pessoal já conversando com a gente. O Elis Rocha falando aqui, assistindo, né? A gente tá ali tá aqui. O Caio Campos, lá de Santa Luzia, assistindo a gente. O Mauro Júnior, Ismael Oliveira, Flaviana Souza, Cristiane Vezoni, ou Vezoni são dois Zs aqui, Francimar Cavalcanti, enfim, Mauro Júnior, pessoal nos assistindo pela fanpage do nhg notícias da hora e pelo nosso canal nosso canal é o, o cortes do papo tá você que está aí nos assistindo agora quiser se puder acessar, acessar e acessar e acionar aquele sininho é o cortes do papo do papo informal pessoal também assistindo aqui o mário silva assistindo a gente aqui também a ah, pelo e comentando aqui pelo, pelo youtube mas o oh, o oh, candidata a ah, me debrucei bastante no seu plano de governo e. O plano de governo chamou a atenção várias coisas, são acho que 55 páginas. É... O seu plano de governo fala sobre a Zona de Processamento e Exportação, a ZPE. No Brasil são 14 ZPS, eram 22, são 14 agora. Dessas 14, 13 estão já liberadas para funcionamento, duas funcionam. Que é uma de PC no Ceará e a de Parnaíba, em Piauí. A do Acre também já está pronta para funcionar. A minha pergunta é: apesar de não funcionar, né e faz muito tempo que o pessoal vem falando de, de ZPE, já tentaram vender a ZPE, ZPE, apareceu um chinês aí, mas o cara queria dar um cano, enfim. A minha pergunta é: o que fazer e como fazer para colocar essa zona de processamento e exportação lá de Senador Guiomar em funcionamento? É, na realidade, Luciano, se Deus quiser, nós vamos sim botar essa ZPE para funcionar, né? O nosso Acre precisa. É, já Como deputada federal, já tive conversa com algumas, algumas empresas que querem vir para o Acre, né? E a gente vai, se Deus quiser, botar em funcionamento. É, entendo que é importante para o nosso Estado. É, infel... Você falou do... O uhum. chinês queria chinês. dar um é cano. Chinês. Isso é o que chegou para a, a população, né? <laughs> a verdade dos fatos... Ainda ficam no ar, né? Ninguém sabe o que realmente aconteceu para que hum. não desse certo essa, essa venda da ZPE, mas de fato ela será sim uma saída econômica para a gente, com certeza. Que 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 o colocar... que, que a senhora pretende? O que, que a senhora pretende para colocá-la em funcionamento? Porque quando houve, a, des... sim, Porque houve a desburocratização já em 2021, a partir de lei, Luciano, é, do quando marco ganharmos da... o governo do Estado, se Deus quiser, nós vamos sim botar em funcionamento a ZPE. Né? Vamos fazer o que não fizeram. Né? Foi, essa, essa ZPE foi uma promessa De governos passados, inclusive do atual governo também uhum. E infelizmente Nada, nada foi concretizado né? Nós temos o no nosso plano de governo né? Botar em funcionamento a ZPE Já iniciamos conversas com empresas E nós não vamos brincar de governar o Acre Nós vamos fazer funcionar Mas o que, Pode ter o que fazer? Como fazer? Primeiramente recebendo essas empresas Dialogando né? Para que elas possam vir realmente para o nosso estado do Acre Muitas pessoas querem vir para cá Uhum. Querem estar dentro da ZPE, muitas empresas querem estar dentro da ZPE. Mas fica muito difícil ter um governo que não dá estabilidade ao empresário. Né? Você colocar seu recurso é, dentro de um empreendimento onde de manhã é uma situação, à tarde é outra, à noite é outra. Então, para isso, a gente precisa ter no Acre um governo que passe credibilidade, que passe verdade e que dê estabilidade para que as pessoas possam acreditar que esse Acre vai dar certo. E esse governo será o nosso. A zona de processamento de exportação ela fica localizada ali em Senador Guilmar em um lugar estratégico, né porque a, a ligação da BR-317 com a, a BR-364 com a 317, na, na, com a rotatória de Senador Guilmar, né é um lugar estratégico porque tem a estrada do Pacífico. Apesar de que a estrada do Pacífico em si, em, a, em, em, em certa altitude, ela não oferece condições é, para certos tipos de, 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 de veículos. Não é? Mas existe uma ligação. Existe ligação com o Porto de Ilo, existe ligação com o Matarani, com o Lima, enfim, com o Pacífico. É uma saída também? Com certeza, com certeza, Luciano. É, na década de 70 e 80, eu sempre falo Aliás, do a governo a bem, nessa, Gantas, essa... com certeza. Ele já fala, daquela época já se falava, né, de ter é, essa, essa essa esse intercâmbio, essa ligação comercial com os países vizinhos, né? Já se falava também exportar através dos portos de Ilo e Matarane. E hoje a gente tem essas estradas, tem essa estrada e tem a possibilidade também da estrada de Pucalpa que é uma situação bem mais é, favorável para transporte de mercadorias que permite né, é, caminhões maiores né, por, por ser uma estrada com é, uma estrada mais viável. Né? Então, é, acredito muito sim que essa é uma das saídas, com certeza. Mas onde entraria a ZPE na estrada de Pucalpa Luciano, nós temos que fortalecer parcerias é, para que empresas venham para cá. É, todas as empresas que se instalarem aqui nas nossas EP, elas vão poder exportar, vão uhum. poder mandar seus produtos também, não é verdade? Vão exportar seus produtos. E o Acre não pode ficar só vendo é, a, a passar né, pelas nossas estradas aqui o progresso, né? É, outros estados se beneficiando e a gente ficar aqui só assistindo. Nós temos que preparar o Acre. Essa ZPR vai ser extremamente importante. Nós temos aí uma estrada pronta, como você falou, que é essa estrada que já existe, né, mas que infelizmente ela tem algumas situações que não permite caminhões de maior porte e nós temos também, né, o desejo de ver essa estrada de Pucalpa, inclusive é a bandeira minha e do senador Márcio Bittac que lutamos muito em Brasília para isso. Se Deus quiser, vamos ver, né, concretizar. As coisas não acontecem do dia para a noite, mas é uma bandeira nossa e a gente acredita muito muito nessa ligação comercial, né, Nossa aqui que a gente tem aqui com os nossos países vizinhos, eles têm muito a oferecer para a gente e a gente também tem a oferecer a eles. E quem ganha com isso é o Acre, com certeza. A senhora sabe que o governo peruano ele tem o atual governo tem uma forte resistência à estrada de Pucalpa né? Quer dizer, não vai dar para construir essa estrada, essa rodovia unilateralmente, porque depende do governo de lá. É um governo é, meio que é, com uma certa, um certo extremismo de esquerda como que é dialogar com isso? olha, Luciano, a intenção há por parte do Brasil, é, por parte dos moradores também do Peru, né? uhum. e por parte do nosso lado brasileiro, dos nossos comerciantes, o progresso nisso ninguém segura, governos entram e saem, né? De, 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 em cada período eleitoral e uma hora a gente vai sim é, atingir o, o nosso objetivo que é ter um governo que tem essa parceria, que tem esse olhar também da importância da ligação, né? É, ali entre Cumbucoalpa o agronegócio no Acre é, é um fracasso ou fracassou? Olha, Luciano, nós estamos engatinhando no agronegócio. Eu, eu não gosto de falar de agronegócio. Né? No nosso plano de governo, que você disse que analisou bem, nós temos hum. ali. É, propostas para ajudar o nosso produtor, o produtor da agricultura familiar, o médio e pequeno produtor, que precisam do abraço do governo. Né? O agronegócio nós estamos engatinhando ainda no, nesse agro. Quando se fala em agro, daquela imagem de grandes produtores, né? Coisa grande, fazendeiro, Exato. né? E você sabe que o nosso Estado passou muito tempo é, é, prejudicado por conta de governos que abraçaram muito essas questões ambientais. Nós chegamos ao ponto de ter. É, é, agricultores aqui no nosso estado que tiveram que entrar na justiça para poder plantar soja. E isso é uma vergonha para o nosso Estado. Nós temos que sim ter governos que apoiem a produção rural, seja ela pequena, média ou grande, mas que avance. Né? A gente precisa trabalhar na nossa produção rural e incentivar a produção de alimentos, para que a gente né, tenha essa, pelo menos, a autossuficiência e alguma coisa. Né? O Acre já teve aqui arroz, feijão. Né? Nós já tivemos é, é, um incentivo forte na agricultura a, na década de 70 e 80. E a gente quer voltar com isso, abraçar o produtor, a agricultura familiar, o médio produtor, né? incentivar também os que querem, né? os grandes produtores também, que são poucos, mas a gente acredita muito né? que a gente precisa fortalecer o Estado na área da produção, é, ter agroindústrias também, que é importante, para isso a gente precisa incentivar as cadeias. Então é dessa forma, Luciano. Né? Eu não gosto de falar muito em agro, mas hum. vamos falar de produção rural, que a é o que nós não temos gosto, aqui. Mas a senhora não, gostava. Re... Não, não. Mas... Como, que você... Como que eu gostava? A gente... Não, a senhora tinha um programa muito voltado a isso. O nosso programa era um programa rural. Um programa e aqui, de TV. quando eu falo de produção rural, eu não quero falar do grande. O nosso olhar, o nosso governo, vai ser para todos os produtores. Mas aqui eu quero dizer que quem vai ser abraçado e quem precisa de apoio do governo. É o pequeno e o médio. O grande, ele só precisa que o governo não atrapalhe, como os governos passados, né, não é, atrapalharam os grandes produtores, né? Então, o grande só precisa que o governo não atrapalhe. O nosso governo nós vamos abraçar todos os produtores, mas em especial, né, de forma mais efetiva, o pequeno e o médio, porque realmente é quem precisa e é a maioria dos produtores tá bom na realidade o hum. meu programa rural celebrou e esse programa rural foi muito bom muito importante foi um programa que eu pude andar todo o estado conhecer a realidade do estado pude conversar com as pessoas entender as dificuldades e saber os principais gargalos para que a gente possa ter uma produção rural né é, forte no nosso estado né que funcione que dê certo entre eles ramais nós precisamos de melhorias de ramais é, são três pontos que são fundamentais para que a gente possa falar de produção rural, né? de agronegócio também, abrangendo o grande é, ramal, melhorias de ramais, nós precisamos trabalhar os ramais. E nós temos no nosso plano de governo um projeto é, trabalhar em parceria com as prefeituras para que a gente possa melhorar os nossos ramais. Sem estrada, não tem como o produtor tirar a sua produção. Né? Regularização fundiária. Vamos, estamos copiando aqui um projeto que deu certo no estado de Rondônia e que dará certo no nosso também, onde o nosso governo trabalhará em parceria com o INCRA para que a gente possa regularizar as propriedades rurais do nosso estado. Nós vamos é, abraçar esse projeto com muito afinco, porque esse é um dos pilares para que a gente possa ter sucesso na produção rural. Terceiro, assistência técnica. Né? Nós vamos sim dar assistência técnica aos nossos produtores. Tem a, a, os nossos técnicos né, no estado, mas vamos fazer parcerias. Parcerias com o Senar, parcerias com a UFAC, né, buscar os acadêmicos nos últimos períodos do, de curso de agronomia, né, de engenharia florestal, para que a gente possa oferecer bolsas, um incentivo para eles, para que eles possam entrar no mercado de trabalho e ajudar a nossa produção rural, ajudar os nossos produtores. Aliás, eu estava lembrando aqui da cachaça do Ligeirinho faz parte da produção também, né? Com certeza. <laughs> Lá de Acralândia. Inclusive ele participou muito do programa é. Acre Rural, né, na, na Sim. mostrando o trabalho da, na, na propriedade dele. Inclusive cantor também, o ligeirinho. É. E agora produtor. Aliás, da... o seu vice é desse setor, né? Mas com é que foi essa escolha do dos Amor, hein? Como é que se Olha, deu isso? eu fiquei muito feliz de ter o Fernando Zamora na nossa chapa. Ele é um produtor rural bem sucedido, tem a visão da produção rural da mesma forma que eu tenho também, né? E, e é sabedor que a gente precisa sim é, para que a gente possa ter um acre desenvolvido, focar na nossa produção rural. O Fernando vem com essa expertise. <coughs> da produção rural, vai nos ajudar muito nisso. Né? É uma pessoa muito bem intencionada, um produtor rural de sucesso, né? que valoriza o pequeno produtor, o médio produtor também, né? e vem no, contribuir muito né? com o nosso, nosso governo, se Deus quiser. A senhora fala no seu governo de criar a Secretaria de Esporte, Juventude e Lazer, Sim, instituir e reestruturar a Secretaria de Políticas para as Mulheres e Secretaria dos Povos Indígenas. Sim. Não é aumentar o tamanho do estado? Não, o estado ele tem que funcionar. Não, não é aumentar. Nós vamos deixar o estado na medida. Não certa. Não é inchar o estado, não? De maneira nenhuma. O que enche o estado são vários cargos comissionados que hoje estão na fábrica de preservativos, Mas as secretarias vão precisar que estão na Cajiacre lá, né? Muitos morando até fora do estado. isso é que enche o estado. Nós temos que ter secretarias que vão ajudar a nossa população. O que enche o cargo, né? O, o estado são cargos comissionados que nesse governo tem demais, né? E, inclusive, beneficiando pessoas que nem no Estado moram. Então, a gente vai mudar isso. Nós vamos ter, sim, a Secretaria de Funcionários. A senhora vai precisar de cargos de comissão para. Sim, com certeza. mas Para as... novas secretarias. Sim, mas para pessoas que queiram trabalhar. Nós não vamos aqui é, oferecer cargo em comissão para a pessoa que mora no Rio de Janeiro, para pessoas que não trabalham só porque são amigos. É, não podemos fazer isso o estado vai dar certo Luciano e nós vamos fazer tudo para que esse estado dê certo é, você falou da secretaria de esportes uhum. nós no nosso plano de governo nós temos a criação da secretaria de esportes hoje o esporte ele é um departamento no governo atual o que a gente sabe é que Muitas é, escolinhas é, né, que são iniciativas da comunidade funcionam hoje e atendem mais do que o Estado, o próprio Estado. São pessoas que tomam essa iniciativa, né, criam escolinhas comunitárias para atender comunidades carentes. Enquanto isso, o Estado não oferece nenhum apoio para essas pessoas. O, estrado, o Estado não abraça o esporte. E o esporte? Eu sou professora de educação física, é a minha primeira formação. A gente sabe a importância do esporte na vida dos jovens. Né? E todos toda a juventude. No interior do estado, então, nem se fala. Né? Como as pessoas buscam a prática esportiva e gostam de esporte, de futebol. No nosso governo nós vamos trazer essa secretaria e vamos apoiar todas essas escolinhas de iniciativa, essas escolinhas que trabalham com as comunidades carentes. Nós vamos levar o esporte a sério e ajudar, né, todas essas pessoas que abraçam essa bandeira. Secretaria da Mulher. Hoje o estado é o número um em feminicídio. Hoje o estado tem esse triste dado, é, né, ser o estado é, com o estado que tem mai, maior feminicídio. Então, nós precisamos combater isso. Nós vamos criar a Secretaria da Mulher para que a gente possa trabalhar a mulher nos vários aspectos, né? dar capacitação para ela, né? é, empoderar a mulher. Nós temos que mudar essa triste realidade, Luciano. E essa secretaria é fundamental, até porque sou mulher, sou candidata, a única candidata mulher ao governo. E eu quero aqui abraçar todas as mulheres nesse nosso governo. Será um, será um governo diferente. Será um governo humano né, que vai tratar todos os assuntos sensíveis, né, com o coração. Né? Nós queremos muito ver esse Estado funcionando, dando certo. Secretaria Indígena. Hum. Vamos também voltar com a Secretaria Indígena. <coughs> nós não podemos deixar de fora né, esse público que é de grande importância e que tão rico para a nossa cultura. O que é, o, que é, o, que é o, o, o cinema na praça? O cinema na nós, a cultura. Vamos trabalhar muito a cultura. É, hoje a gente não vê atividades culturais chegando até a população. E a população precisa de cultura, precisa de esporte, precisa de lazer. O cinema na praça será um programa do nosso, da nossa, do nosso governo que vai levar as comunidades carentes, levar aos municípios também isolados o cinema na praça, levar cinema, cultura. Para que as pessoas possam também ter acesso a isso. Né? Nos municípios, tem municípios isolados que as pessoas não têm essa oportunidade. Não vou longe, aqui mesmo na periferia, as pessoas não têm acesso a um cinema. E nós vamos ter esse programa de cinema na praça, vamos ter o programa Caravana Cultural, que vai andar por todo o estado, vai levar música, valorizar os artistas da terra, que precisam sim ser valorizados. Vamos incentivar. Os, o, o artesanato local, né? Então vai ser muito importante essa caravana cultural. Vai levar entretenimento, valorizar os profissionais, os artistas, os cantores, os músicos, né? Vamos também estar tá movimentando a economia. Uhum. Ó, Maurílio Silva, Evandro Damasceno, Maicon Braga, uh, muita gente assistindo a gente aqui. Fernando Lage. Também nos assistindo. Fernando Lage foi a primeira pessoa. Nós estávamos num, num grande encontro né, de, de, de produtores rurais em Epitaciolândia E ele falou lá no microfone: Mara, você vai ser governadora. né? Então, é uma pessoa que eu tenho muito carinho, muito respeito. Foi a primeira pessoa a lançar meu nome né, nesse evento grande de produtores rurais lá em Epitaciolândia. Mandar um abraço especial para o seu Fernando Lage e para todos os amigos, Luciano, que estão acompanhando agora o teu papo informal. Ó, oh, a Raline Mello. Aline Melo, conhece a Aline Melo Sordens. <laughs> Tacilda Jorge, Fabiano Aquino Freitas, Luciano, manda um abraço à nossa governadora Mara Rocha. Obrigado, é amigo, um abraço. Uma... O Fabiano sabe onde é que ele mora? Fortaleza. Não. Olha, um abraço ah, lá na Fabiano. praia assistindo a gente, Opa. pertinho da Praia do Futuro. Um eu abraço, acho, né? Fabiano. Muito obrigada por tá... estar ouvindo a gente nesse momento e conhecer um pouquinho do que a gente pretende para o nosso estado do Acre. Infelizmente tem muita gente indo embora, né? Eu não sei se o Fabiano tá só passeando, mas o nosso Acre hoje vive um momento muito delicado, Luciano. É... Antigamente, né? Antigamente eu falava, volto sempre. É bom voltar sim, sim. a falar. Fica à vontade. O Acre já foi um estado de oportunidade. O Acre foi um estado de oportunidade. As pessoas. Desde... Mas isso quando? Na década de 70 e 80, época de, do governo Vanderlei Dantas. É, as pessoas. Foi um governador que foi. Andou o Brasil afora, chamando as pessoas para investirem no Acre, para acreditar no Acre. Né? E isso deu muito certo. Naquela época, muita gente veio para o Acre, vendeu tudo que tinha é, no sul, sudeste, centro-oeste, nordeste, e vieram para cá né? é, comprar propriedades rurais, constituir famílias, montar suas empresas. E aquele momento, o Acre vivia um momento de, de muita chegada de, de pessoas aqui para investir no nosso estado. Eram ch os chamados paulistas, né? Todo mundo que vinha de fora, uhum. as pessoas chamavam paulista. de paulista. E a gente vivia um momento de desenvolvimento no nosso estado. O que, que nós estamos vendo hoje? Totalmente o contrário. Hoje as <coughs> pessoas estão indo embora do Acre porque não tem oportunidade para as pessoas. Nós somos o segundo estado mais pobre do país. O quarto estado com maior número de desempregados proporcionalmente do país. Né? Mais de 50% da nossa população está em vulnerabilidade. Nós temos aqui o número um em feminicídio, o número um, o estado número um em falta de transparência, onde a população não sabe onde é investido o dinheiro né, dos seus impostos. Nós temos aqui no estado do Acre, Luciano. Dados que nos entristecem, como por exemplo o de Santa Rosa, onde crianças de 0 a 5 anos, 57% das crianças de 0 a 5 anos estão desnutridas. Isso representa fome. E todos esses números que te falei aqui mostram que o sinal vermelho está aceso. Nós precisamos mudar o rumo do nosso estado. As pessoas, a gente vê constantemente mães chorando porque os filhos estão indo embora, né? vão procurar oportunidade em Santa Catarina, no Paraná. Em Rondônia, para você ter uma ideia, Rondônia aqui ao nosso lado é o terceiro estado que mais emprega no país. Você sabia disso? Rondônia é o terceiro estado que mais emprega no país proporcionalmente. E o que, que acontece? Qual é o mal que o Acre tem? Que aqui é o nosso vizinho, é bem sucedido e nós estamos aqui nessa situação de miséria. Eu digo a você, é falta de governo, é falta de programa de governo que foque no desenvolvimento do estado. É falta de um governo que foque na geração de emprego para as pessoas. E por tudo isso a gente precisa mudar. Eu sempre falo que é, é duro você ver as pessoas deixando suas famílias, deixando a sua. seu Estado. As pessoas amam o Acre, gostam daqui. Mas, infelizmente, a situação força né, essa partida. E eu sempre falo que as pessoas não podem. É, é triste ver. E a gente não pode mudar do Acre. Nós temos sim que mudar. O nosso estado do Acre. Nós temos que melhorar esse estado. Nós amamos esse estado. Nós somos daqui, temos filhos. E quem não é daqui, que mora aqui há muito tempo, adotou essa terra também como sua. E nós queremos um estado com uma educação melhor né? uma educação que valorize o professor. Nós queremos um estado onde tenha professor na sala de aula. Nós queremos um estado que a educação funcione. Nós estamos no final do ano e, em muitas escolas, Luciano, o ano letivo ainda não iniciou. Nós temos escolas que não têm merenda escolar, que é um direito do estudante. Nós não temos transporte escolar na zona rural do nosso estado. Nós queremos uma saúde que funcione. Nós queremos a valorização do profissional também de saúde. Nós queremos né, que essa saúde funcione. Não queremos mais ver crianças morrendo porque não tem medicamento, não tem oxigênio, né, não tem UTI. Esse estado precisa passar por uma mudança grande. E essa nossa candidatura ao governo do estado, se Deus quiser você eleita, você é governadora do Acre, nós vamos estar quebrando um ciclo de 30 anos, né? De 30 anos dessa política do atraso. Nós, quem, quem já está se colocando aí também para governar, já teve a sua oportunidade. É hora de pensar no novo projeto para o estado do Acre, um projeto que foque no desenvolvimento, no progresso do nosso estado. É, e é dessa forma que nós vamos governar o Acre. Pode ter certeza disso, Luciano. A senhora falou em transparência, e eu rememoro aqui que no seu plano de governo tem citações sobre transparência. Aliás, certeza. promoção da transparência e fortalecimento do controle interno e combate à corrupção. Aí Sim. tem lá, abre aspas aqui, para mim. O atual governo, nos últimos anos, tem sido notícia, inclusive, na mídia nacional, por estar entre os piores estados em transparência pública e também pelos escândalos de corrupção. De fato, existem inúmeras denúncias e casos casos e supostos casos de corrupção. Mas eu lembro, a senhora, que o seu coordenador de campanha já foi preso pela Polícia Federal e andou com a tornozeleira. Deputada. Quem é o coordenador da minha campanha? Aldemir é Lopes. Ele é do MDB, uma pessoa que é Sim. do MDB. O seu coordenador de campanha, do é Lopes. Luciano, deixa eu te falar o seguinte: você que está nos assistindo nesse momento, a candidata a governo do estado é Mara Rocha. Eu respondo pelas, pelos meus atos. Eu ganhando governo, eu serei governadora e eu respondo pelos meus atos. Cada um que responda pelos seus atos. Você responde pelo seu. O governador que foi acordado com a polícia federal juntamente com o pai dele também responda pelos dele. Eu, Mara Rocha, respondo pelos meus atos. Eu não posso responder por terceiros. A minha pessoa, cuido eu. Agora, com relação à situação de outros, aí você pergunte para ele. Tá. Mas, mas é o seu coordenador. Eu estou perguntando porque é o seu coordenador de campanha. Quem vai ser a governadora sou eu, Luciana. Pessoas... Se Deus quiser, eu serei governadora. E pelos meus atos, respondo eu. Com relação a, a condutas ou qualquer fato de terceiros, cada um responde por si. Geralmente a pessoa imagina que um coordenador de campanha e outras pessoas também, supostamente envolvidas em corrupção em um partido político, elas participam do governo. Engraçado que você você é, fala, fala isso do coordenador de um membro do, do PSTB, aliás, é, né? Do, membros do MDB, você, de maneira nenhuma, lembra né, das chapas que estão aí, onde. A gente está vendo aí o resultado da pedindo impugnações de várias candidaturas, né? Então, você antes de perguntar isso aí, você também tem que analisar também a situação das outras chapas, é né, verdade? Onde tem várias candidaturas sendo impugnadas, questionadas, né? Quais, por são, alguns... as, quais são as? Não, eu não vou falar. Eu não vou falar. Não tá cabe falando. a mim. Cada um cuide da sua, da sua vida, da sua chapa. Não, a senhora está falando. Eu a senhora só quero dizer. dizer. Ah, você é jornalista. Você a senhora também é jornalista. Sim, sou jornalista, mas estou aqui como candidata a governo e vou mudar esse Acre. Vou governar com seriedade, com transparência. Vou, vou combater a corrupção. Não vou permitir, né? É, atitudes como essas que a gente tem visto aqui, né? Desvios da merenda escolar, superfaturamento de computadores, empresas, empresas que ganham obras do Estado e o DERACRI faz. Nós não vamos permitir isso de maneira nenhuma. No nosso governo vai ter seriedade, nós vamos estar constantemente vigilantes para que a gente evite o que está acontecendo no atual governo, esse escândalo de corrupção. Aliás, nunca nós vimos. Né, na história do Acre, é um governador ser acordado pela Polícia Federal, juntamente com toda a sua família. E é triste, como acriana, né? Então, eu quero dizer a você que Mara Rocha responde por ela. Dia 1 de janeiro, a governadora desse Acre serei eu. E vou tratar com um pulso firme. Tá? E com toda a seriedade que um governo exige, que um cargo de governador exige. Vou combater sim a corrupção. Nós não podemos aceitar aqui ver crianças morrendo sendo que o Estado tem 2 bilhões por ano para poder cuidar da nossa saúde e ver crianças morrendo, sendo que notas de medicamento são pagas e o medicamento não chega até a saúde. As pessoas não têm. Então, nós precisamos combater e vamos combater a corrupção. Não vamos permitir nenhum tipo de ilícito. Vamos iniciar com o secretariado e queremos terminar com aquele secretariado. Mas não vamos passar a mão na cabeça de ninguém né, que haja de forma ilícita. Será um governo sério, de verdade, e um governo transparente. Pode ter certeza disso. Giovanni, as fotos, por favor. Tem umas fotos aqui. Olha aí. <laughs> exato a, a Sara hum. foi começando no jornalismo com certeza aí eu tinha 16 para 17 anos Luciano seu Aires né exato Ayres eu apresentava Rocha. com Aires eu não era nem casada <laughs> eu apresentava a segunda edição com Aires Rocha e eu falo para o Aires sempre quando eu encontro que ele realizou um sonho nosso né que o sonho de todos os jornalistas é sentar naquela bancada Sim. da Globo né eu saí da profissão né de deixei a profissão porque fui eleita deputada federal E eu disse para o Aires Aires você realizou o meu sonho e o teu, me sinto realizada por você em te ver na bancada do Jornal da Globo, que para todos nós jornalistas hum. era referência, né? Então é uma, uma foto que me traz muita. Tá Muita lembrança boa. Aí a senhora tinha. Aí eu tinha pra 16 para 17 Caraca. anos. Era o jornal do Acre, segunda edição. Que ia ao na ar... época ainda podia trabalhar com essa idade, né? Ah, po... Pois é, então. <laughs> não é que a senhora, não estou dizendo que a senhora é... é velha, não. Eu estou dizendo que. Exato. Mas não, de maneira <laughs> nenhuma. Aí, assim é... Foi muito importante, né? Um... Ah, eu... ele ainda tinha cabelo aí na exato nessa... era ali... A TV Acre era ali na Silvestre Coelho, né? Tempo bom do jornalismo, viu? Olha aí, muito bom. Olha aí rapaz. Isso. Esse aí é o meu casamento, casamento com o Marcos Gripe, né? É, inclusive, hoje tive com a Angélica Paiva. A Angélica Sim. Paiva foi no meu casamento. Eu lembro que no meu casamento eu ganhei uma batedeira e tenho até hoje essa batedeira, guardo com todo carinho. Funciona muito bem. A Angélica, mas ainda está funcionando? Tá. Ganhei de presente dos amigos da TV Acre, né? E, e assim, muitos amigos daquela época de jornalismo participaram também, foram testemunhas né? desse momento importante na minha vida. Tempo? Já te minha casamos? família. 30 anos já Tô criando para 30 anos. Filho? Em janeiro. Em fevereiro eu faço 30 anos 30 de casada. Tenho dois filhos, tenho o Maurício, né? O Maurício uhum. que faz medicina, tá na UNB fazendo medicina. Tem a Carolina. UNB? Sim. Olha. E tem a Carolina que tá fazendo direito também, né? É uma questionadora, é bem guerreira também. Dois filhos Passa... que me orgulham muito. Passa aí o. E aí meu Olha marido? Aí. Isso. Aqui já é isso. Oficialato que Exato. é. Exato. O Gripe, o gripe, quando a gente casou ele ele fez o concurso para bombeiro e uhum. já passou e foi Fazer parte né, do, do quadro de saúde do Corpo de Bombeiros. Né? É militar, ele hoje é coronel aposentado. Na época, o Maurício era novinho, hoje já está barbado, com mais de dois metros de altura. E é muito, muito bacana. Aqui é o Maurício? Fotos. É? É o meu filho, o Maurício. Está na UNB. Está na UNB, está é, um gigante. Aí grande. a senhora já era apresentadora? Eu Antes de casar com gripe, eu já era ah, apresentadora, sim. né? Sim, 16 para 17 Não, diga anos. Não, eu aí, apresentadora na TV Gazeta? Sim, com certeza, Gazeta, com certeza. É porque geralmente é. quando você tem. A imagem da Mara Rocha, você rememora, relembra a TV Gazeta, é, né? Mas eu, digo... eu passei por várias, sim, vários sim. meios de comunicação, né, Luciano? E, inclusive, isso, isso é muito, muito gostoso, porque as pessoas é, têm um carinho pela gente, né? Foram muitos anos entrando na casa da população, é, trabalhei na TV Acre, trabalhei, comecei na TV União, hum. né? Da, do Bardavio, depois fui para a TV Rio Branco, fui para a TV Acre... E por último na TV Gazeta, né, onde fiquei 19 anos trabalhando e assim é muito gratificante ver o carinho das pessoas com a gente, o respeito, né, que a gente conquistou através da nossa profissão. E eu me sinto parte da família das pessoas do Acre. As pessoas confiam na gente, acreditam na gente e têm a gente como se fosse uma pessoa de casa. É assim que eu sou recebida onde eu passo. Graças a Deus. Agradeço muito. Oh. A ah, Camp... Fernando Laje ainda tá falando. Luzia Luzia, o Alonso, o Alonso Rocha, a Carla Mesquita. Alonso Rocha tá falando aqui quem paga o giro do programa. Não tô entendendo nada. Que ele tá Alonso dizendo. Rocha é meu defensor, viu? Tá me... Pois é, não sei o que <laughs> é. É tá meu irmão falando... caçula. Júnior, um que... beijo para você, que meu que irmão. Tá Te dizer amo. Com... Quem paga o giro do programa, mas enfim, não... não tem relevância isso. Campelo, Campelo, enfim. Bom. Ah... Simone Tebet ou Bolsonaro, deputada? Candidata Olha, todo mundo, o Acre todo sabe o meu posicionamento. Agora, o partido tem uma candidata que é a Simone Tebet, mas o Acreano sabe o que a Mara pensa. E o que a Mara. O que, que a Mara pensa? O Acreano sabe. Você que está me assistindo, você sabe o que eu penso. A senhora não pode falar? O que, que a senhora pensa? Você sabe o que eu penso. Não é segredo para ninguém. Agora, respeito o meu partido, em respeito ao meu partido, né? É... Prefiro Deputado... dizer, né? Prefiro. As pessoas sabem o meu posicionamento, as pessoas me conhecem, eu não, não, né? as pessoas sabem a minha história, sabe o que eu penso e o que eu defendo. Ó, a... antes de a Márcia habitar fazer parte da sua chapa majoritária como candidata a senadora, meses, bem meses antes, a senhora gravou um vídeo. Que dizia o seguinte, abre aspas. Nós temos as informações que o senador Márcio Bittar está tentando nos tomar a sigla para inviabilizar, a sigla para um cargo majoritário, favorecendo dessa forma a esposa dele que aparece como candidata ao Senado. Meses depois a senhora é candidata com a Márcia Bittar. Sim. Necessidade ou coisa da política? Olha, Luciano, Deus é tão maravilhoso que tudo que acontece a gente tem que dar graça, né? E hoje eu entendo. Deus é maravilhoso. E ele às vezes usa até as coisas ruins que acontecem para que a gente possa né, obter êxito e seguir o destino que, a gente, que Deus tem para a gente. Naquele momento eu achei ruim, realmente houve uma articulação do senador Maspitá. E a gente acabou indo parar no MDB, que é um partido com militância, com maior estrutura. Então foi um bem para mim, né? Na verdade, foi um bem para mim. E eu lembro que numa ocasião eu estava triste, né, pela, pela. porque a gente perdeu a sigla do PL, era o partido do presidente, eu queria muito estar tá nele. Mas aí Deus abriu a porta do MDB. E eu lembro que na ocasião uma senhora que foi nos visitar no nosso gabinete falou, Mara. Tudo que está sendo tirado, falou para mim, né? ela, ela orou e falou para mim, tudo que está sendo tirado teu vai ser devolvido em dobro. E veio em dobro, veio o veio PL, veio Republicanos e a, a rainha do reinado do nosso querido senador Márcio Bittar hoje está com a gente, somando forças nesse projeto para um governo melhor e fico muito feliz, né? Então, assim, é, as coisas acontecem para o bem daqueles que amam a Deus. Os homens fazem planos, mas a palavra vem de Deus e hoje o senador Márcio Bittar... É, trouxe a sua esposa para fazer parte dessa chapa e nos ajudar nessa batalha uma ao governo do Estado. Estou muito feliz, é, quero aqui me solidarizar com a senadora Márcia Bittar, ela é uma mulher igual a mim, e foi muito atacada, muito atacada mesmo, inclusive pelo grupo que eles faziam parte, né? Então, assim, quero me solidarizar a ela e a todas as mulheres que sofrem esse tipo de violência política, né? A gente não pode admitir como mulher é, ter esse tratamento, né? Quando uma mulher tenta entrar na política, ela... Rapidamente ela é bombardeada e a senadora foi muito bombardeada, né? Quero dizer que recebo, recebemos ela com todo carinho e estamos juntos nessa luta. Coisas da política, né? Bom, o Ítalo Mesquita da Silva está falando aqui, gente boa, o Ítalo, André Ricardo, a Silva da Silveira, Isaac Chimenez, Isaac Chimenez é policial militar, né? Isaac Chimenez, policial militar... Uh, o Fredson Camargo também está comentando uh, o Sorte está trazendo aqui um, um provérbio eu vou ler o provérbio que o Sorte está Sim. aliás ele colocou ara a r a ao meio da revista e atualizada não é isso ainda lembra ainda viu uh, o coração do homem pode, pode fazer, fazer planos, planos mas a palavra mas vem a resposta... do Senhor mas final aí... vem do Senhor mas a resposta certa vem do Senhor Exato. Ismael Oliveira eu creio também está falando aqui Williviana das Neves, que trabalha com Jarude, Sim. Né? É, Mauro Júnior. Enfim. Muita gente falando com a gente. Muita gente é, é, comentando aqui. Tem gente também. É, você pode acompanhar além da, da, da fanpage? A senhora... Não, né? <laughs> Além da, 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 da fanpage do Notícias da Hora, você pode acompanhar também pelo YouTube aqui Luciano, do Sim. Luciano, eu queria assim, mencionar uma parte que hum. é assim, muito especial do nosso Sim. plano de governo, que Fica gostaria vontade, muito de dividir aqui com as pessoas que estamos acompanhando. Durante o nosso mandato como deputada federal, nós abraçamos algumas bandeiras importantes hum. e destinamos recursos, né? E uma delas é o autismo, a causa autista. Nós destinamos mais de 5 milhões, 3 milhões para o estado e o restante para os municípios, para alguns Sim. municípios, né? Para ajudar nessa uma causa, causa muito importante. Infelizmente, esses três milhões que nós alocamos para o estado ele não se materializou no que a gente desejava que era o centro de autismo, né? E... o que, que, que é a incompetência de para elaborar projeto o que, que é isso olha Luciana que tem eu... muita reclamação da bancada federal sobre é, isso é, o, é a bancada federal hoje está preferindo é, destinar recursos para os municípios porque tem mais agilidade e as coisas acontecem né é, infelizmente o governo do estado o recurso volta por falta de projetos e no nosso governo não terá isso nós teremos uma equipe técnica de pessoas capacitadas hum. qualificadas que vão nos ajudar nós não vamos perder recurso nosso estado é pobre cada recurso é importante demais nós vamos ter essa equipe para cuidar de tudo né desses projetos para que a gente possa né ter o acre desenvolvendo e ter assim frutos das emendas dos nossos parlamentares que são tão importantes, né? Então, assim, a gente destinou esse recurso, esse centro ele não foi concretizado. Mas eu quero dizer às pessoas que estão nos assistindo que no nosso governo nós teremos o centro para os autistas, né? Esse é um compromisso meu. Aliás, é um compromisso do Rocha quando deputado federal que também alocou recurso e naquela época por politicagem é, o dinheiro foi destinado para outra coisa que não foi para atender os autistas. Mas no nosso governo por isso que decidi ser também hum. candidata a governo, porque o governo ele executa. É muito bom o parlamentar correr atrás do recurso para ajudar o seu Estado, mas é muito frustrante também quando você consegue trazer recurso e você vê recurso voltando porque o governo não tem eficiência. Né? Então, por isso que nós vamos, sim, ser governadora e executar todas as obras importantes né? e abraçar bandeiras importantes também. É, abracei também. Os renais crônicos, né? os pacientes renais crônicos e transplantados. Um abraço para o Vanderli, que está assistindo a gente também Um abraço para o nosso deputado estadual Vanderli, um abraço para o Ítalo, nosso deputado estadual, para todos que estão nos ouvindo nesse momento. Nós alocamos para o Centro de Nefrologia três milhões e 400, tá? agora que a obra iniciou. Esse recurso foi destinado no início do mandato, no primeiro ano, e agora que é, a obra está começando. Então, mas graças a Deus que está começando, né? mesmo que seja no apagar das luzes do fim desse governo, mas está começando. E a gente sabe que é uma causa importante. Vamos trabalhar para ter esse atendimento ali no Vale do Aca, é importante porque recentemente nós tivemos um acidente com pessoas que vinham Sim. fazer hemodiálise aqui e a gente precisa que esse atendimento esteja lá naquela região, onde os pacientes possam fazer o seu tratamento ali próximo das suas famílias. Né? Essa foi uma bandeira que a gente abraçou e temos esse compromisso de. Montar lá o centro de nefrologia daquela região do Vale do Acre. É, outro compromisso que nós tivemos também foi com os deficientes visuais, né? Nós alocamos recursos para a construção de um centro. No primeiro ano de mandato, agora, graças a Deus, estou vendo um movimento, parece que vão iniciar a obra do centro de deficientes visuais. Então, fico muito feliz de abraçar essas bandeiras. É Dependência química, né? No nosso mandato, nós alocamos mais de 2 milhões. Para as casas terapêuticas, casas de recuperação a dependentes químicos. Quero dizer a você que trabalha, que abraça essa bandeira. No nosso governo, eh, essas casas terão um governo parceiro. Atualmente, o governo não dá nenhuma assistência né, para essas entidades, para essas casas que fazem esse trabalho tão bonito. Aliás, um trabalho que era para ser feito pelo governo do estado. Quero dizer a vocês que nós vamos abraçar todas essas casas de recuperação. O governo vai fazer o que puder para ajudar nesse trabalho tão bonito, né, que é salvar vidas, que é transformar vidas, tudo que tiver ao alcance do nosso governo nós vamos fazer para que a gente possa ter, né, é, pessoas restauradas das drogas. O, o deputado federal Flaviano Melo já foi governador, já foi prefeito de Rio Branco. Onde a gente passa na cidade tem pé de Sibipiruna ainda, né? Exato. Eu, eu achei curioso, sabe uma coisa? É que eu vi já, já li alguns é, planos de governo, não li todos ainda, mas alguns e não tem projeto de arborização. Sim. O que, é que a senhora pensa disso? Porque eu acho. É, é parece uma bobagem isso, Sim. né? Mas não é, porque eu acho extremamente importante é isso. importante com certeza é, existe, o plano de governo ele, ele, ele dá um norte mas isso não, não quer dizer que você não possa fazer um programa sim. de arborização no estado é, de, é claro que isso é mais voltado para as prefeituras sim, acredito mas né? acho que parcerias né as prefeituras e, sim, às vezes com certeza enfim. mas assim é, é uma ideia boa com certeza para abraçar em parceria com as prefeituras né é muito muito válido Cuidar das matas também são coisas com certeza. que me parece que é, me parece que eu não sei se é o seu caso eu acredito que não mas os candidatos fogem dessas pautas ambientais, matas ciliares, oh. cuidar de córregos e garapés dos rios, arborização das cidades. Parece que o Amazônida em especial a Amazônia, ele não gosta de árvore. Ele, ele é, mora dentro não. da floresta, mas me parece que ele não gosta de árvore, porque não sei se é influenciado pelo pelos pela, pela, pela selva de pedra, pelas selvas de pedra de enfim, São Paulo, as grandes cidades, mas me parece que não gosta de árvore em cidade. Não, eu Só não acho, que que ac... acho importante. Não, o acreano gosta assim. O acreano gosta. Eu acho que é falta de ter um olhar, né, para esse para esse foco aí, né? Com certeza. Mas todo mundo gosta de uma sombrinha, de uma arborização, ver a sua cidade, seu estado bonito. Isso é é óbvio, né? É, eu queria te falar outra outra. Ainda falando, eu não posso fica, perder fica à vontade, essa oportunidade. A vontade pra falar. Eu não posso perder essa oportunidade de estar aqui no teu programa falar. e não falar do nosso do nosso programa voltado para a educação, né? nós vamos colocar de forma gradativa três refeições nas escolas do estado isso vai ser fantástico eu já estou assim bem animada né vamos melhorar a nossa educação valorizar os profissionais né capacitar os nossos profissionais também é, quero aqui aproveitar e falar com servidores públicos que estão hoje desmotivados desvalorizados nós vamos tratar você servidor público com todo o respeito que você merece com todo o respeito vamos tratar você com verdade e nos primeiros meses de governo Luciano nós vamos eleger essa equipe técnica para que a gente possa sentar com todas as categorias ouvir todas as categorias né todas as demandas e atender no que for possível né de acordo com as possibilidades do estado mas nunca deixaremos de abrir de ter diálogo de tratar com respeito né os nossos servidores públicos que são fundamentais para que a gente possa tocar a máquina do estado então assim esse é o nosso compromisso com os servidores públicos Luciano recentemente nós tivemos numa numa reunião com professores que queriam ouvir cada candidato em relação ao seu plano de governo, voltado para a área da, da, da educação. educação. E naquela ocasião, é, os que não puderam ir mandaram representantes, mas, infelizmente, o governo atual nem sequer representante mandou para essa reunião. Então, é, acho uma falta de respeito. Os nossos profissionais eles querem ser ouvidos. Né? E esse é o papel do governo: ouvir, dialogar e atender de acordo com as possibilidades, né? Então quero dizer aos professores, né? As pessoas da área da saúde, da educação, os, os funcionários públicos de uma forma geral, nós vamos tratar com respeito. Outra parte já pulando sim, e aproveitando a sim. tua oportunidade aqui falar da do, dos nossos presídios, né? Hoje eu tive por várias vezes nos presídios com Rocha, é, acompanhando a situação. Como parlamentar, é, tinha no fundo do meu coração o desejo de alocar recursos para que os nossos presídios passassem por reformas. Né? Inclusive tenho contato com muitos pastores que fazem serviço é, é, religiosos nos presídios, né? Que levam a palavra de Deus nos presídios e nos chegou a demanda da importância de humanizar aquele ambiente. E no nosso governo, se Deus quiser, nós vamos fazer isso. Nós vamos é, reformar aquele ambiente. É, hoje, as, os familiares, infelizmente, eles são penalizados também. Eles, coitados, eles, o, quem está preso paga a sua pena, mas o familiar não pode também estar tá submetido a uma situação é degradante tem que ser respeitado as pessoas ficam no sol quente não tem uma cadeira não tem um banheiro então nós vamos levar dignidade né não só aos familiares montando uma estrutura com bancos com banheiros né? reformando a estrutura do presídio até mesmo para valorizar os policiais penais que estão lá né todo mundo quer uma condição digna de trabalho um ambiente bonito agradável você trabalha melhor né? e nós vamos fazer isso, nós vamos sim é, reformar os nossos presídios durante essas visitas que nós fomos para conhecer a situação dos presídios do Acre eu fui junto com o Rocha é, passando, uma semana depois nós soubemos que o governo perdeu 10 10 milhões né, que eram destinados para a reforma do presídio então eu já recuei da minha da minha ideia de colocar emenda para a reforma, porque a gente sabe a importância de um recurso para o nosso Estado. E aí, se o governo perdeu 10 milhões para essa reforma, eu não jamais colocaria né, nossa emenda, que é tão importante, né, para poder voltar ou perder também. Né? Mas quero dizer a você que nós vamos sim reformar os presídios, vamos humanizar né, os presídios, dar condições para os familiares esperarem né, para poder visitar seus, seus parentes, vamos dar condições de trabalho para os policiais penais também, melhores condições de trabalho. Todo mundo quer condição digna. E também trabalhar né, na, uhum. na... com os presos, né, para que eles possam ter alguma atividade lá dentro lucrativa para eles, para reduzir a pena e também para que eles possam é, ter um curso de capacitação, para ter uma profissão quando sair dali, né, já ter uma, uma função na sociedade. Então, esse é um olhar humano que a gente pretende também né, levar para os presídios do Acre. A gente precisa. É, restaurar as pessoas, né? dar oportunidade às pessoas, levar conhecimento. E acredito que, é, através da capacitação, nós podemos transformar a vida daquelas pessoas que estão lá sem objetivo nenhum, né? Então, nós vamos fazer dessa forma no nosso governo, se Deus quiser. O Eric Canizo está aqui no YouTube dizendo assim, ó, o Fernando Zamora está aqui comigo vendo também. Opa, um abraço ao Eric, um abraço ao nosso vice-governador Fernando Zamora. Está em cena Madureira. Amanhã nós vamos estar aí em cena Madureira. Eu, Fernando que Zamora, é o nosso futuro deputado federal Major Rocha, o deputado Flaviano também vai estar lá em cena Madureira. Nós vamos fazer uma caminhada bonita, a caminhada da esperança por cena Madureira, conversando com os comerciantes, né? Falando das nossas propostas para o nosso estado do Acre. Vai ser muito bom mesmo, e eu peço aos amigos de Cena Madureira que estão aí nos ouvindo nesse momento que acompanhem a nossa caminhada da esperança. Vai ser muito bonito. Vamos andar pelo comércio, vamos ouvir os comerciantes, a população de uma forma geral. O presidente do seu partido, deputado federal Flaviano Mello, quando ele esteve aqui na última vez, eu perguntei a ele nas curtinhas do Papo Informal e também a, no, durante a entrevista, e ele admitiu: caso a senhora não vá. Caso a senhora não vá para o segundo turno, ele admitiu a possibilidade de conversar com o PT e com o Jorge Viana, caso o PT vá para o segundo turno. Eu estou falando de possibilidades. A senhora seguiria esse trem do Flaviano para o segundo turno? Luciano, cada pessoa é, tem a sua, cada pessoa tem a sua convicção, né? Cada pessoa tem o seu pensamento e é, eu respeito o posicionamento do nosso presidente, deputado Fabiano, uma pessoa que eu respeito, mas eu tenho os meus também, tá? Eu tenho os meus e, e, assim, respeito quem pensa diferente. A senhora pensa em não ir, então. A senhora pensa em não ir, então, caso a senhora não esteja no segundo turno, pensa não é, e não acompanhar. Na realidade, o Luciano, é. Eu vou estar no segundo turno. Aliás, eu penso em ganhar no primeiro turno, certo. né? Eu penso em ganhar no primeiro turno. Se o deputado Flaviano tem esse pensamento, eu respeito o pensamento dele. Mas eu, Mara Rocha, vou estar no segundo turno com o seu apoio. Quero o seu apoio para a gente mudar esse estado do Acre. Não vamos mais nos permitir, né? Ver o Acre nessa situação de miséria, de pobreza, né? De brincadeiras enquanto pessoas estão morrendo. Nós temos que avançar no nosso estado. Mais quatro anos do jeito que está. Eu acho que não vai ficar ninguém aqui no estado. Todo mundo está indo embora. Ontem eu fiz uma caminhada pela Via Chico Mendes, entrei em vários comércios e, na maioria dos comércios, as pessoas estavam falando que iam embora do Acre. E aí eu pedi: não vá embora, dê seu voto de confiança na gente, porque nós vamos mudar esse estado. Então, assim, nós vamos ganhar esse governo com a ajuda sua. Que está aí do outro lado e eu peço o seu voto, peço o seu voto de confiança para que a gente tenha um Acre próspero, um Acre desenvolvido, que foque na agricultura, na, na pecuária, que abra as portas para que pessoas venham investir aqui, gerar emprego para nossa gente, como aconteceu na década de 70 e 80, onde as pessoas vinham para o Acre. O Acre era naquela, naquele momento o Eldorado. era um Estado de oportunidade. Nós temos que mudar esse, essa condição atual, né? De pobreza de miséria. E nós só vamos mudar mudando o que não deu certo e acreditando no novo projeto. Nós vamos quebrar um ciclo de 30 anos de uma política ultrapassada. Nós vamos desenvolver esse Estado com seu apoio. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos para as curtinhas do Papo Informal. A senhora conhece as curtinhas? Sim, eu conheço, eu conheço e eu já... Tá certo, conheço, conheço, sim. Bora lá? Vamos lá, Luciano. <coughs> Lula. Corrupto. Bolsonaro. Um presidente nacionalista que ama o seu país, defende a família e... E meu candidato à presidência. Jorge Viana. Tem bandeiras políticas totalmente opostas às minhas. Márcio Betar tá fazendo um excelente mandato como senador e é um político muito bem articulado. Petecão. Respeito muito. Gladys Cameli. Decepção. Um livro, candidata. Deixa eu ver aqui. em homenagem ao à recente situação política do estado, eu vou te falar a Dona Flor e seus dois maridos. Um autor. Jorge Amado. Deus é Deus é amor, Deus é tudo é o mais importante na vida da gente. Sem Deus, nós não somos somos nada. É Ele quem conduz os nossos caminhos. Família é. Família é, é, é maravilhosa. É tudo que a gente tem de bom. É a nossa essência, né? É, família é, é, é uma coisa maravilhosa. É muito importante para mim. Eu amo minha família, amo meu marido, amo meus irmãos, amo meus filhos, meus pais, né? Fico muito feliz na, na nossa caminhada, ter ali ao meu lado meu pai minha mãe torcendo por mim ali, de mãos dadas comigo, torcendo por mim, né? Então, assim, a família é tudo pra gente, Luciano, tudo. Bom, antes de, de eu encerrar aqui com uma surpresa do Papo Informal, eu vou citar aqui o pessoal que está nos assistindo, porque eu tenho essa, esse feedback e tal. Faz parte do, do rito do programa, tá? Do pessoal que está nos assistindo. Continua aqui a Ralinho com a gente falando. O Zé Roberto Araújo. O Ítalo continua falando aí. Um Nosso abraço. futuro deputado Ítalo, deputado Ítalo. estadual. Vamos lá, nós precisamos renovar essa Assembleia Legislativa. Precisamos ter pessoas que representem a população. Mudo não serve para te representar. Por isso, nós precisamos renovar a política. E convido as pessoas, né? Muita gente questiona a política. Você tem que fazer parte da política. A política é lugar de gente boa. Então, venha somar na política para a gente mudar nosso Estado e mudar nosso Brasil. O Ítalo Mesquita, o, o Rafael Bastos. Rafael, nosso deputado federal. Um abraço, meu deputado federal. Tá andando em todo o estado, o Rafael é candidato a deputado federal. Tá andando, levando suas propostas, um jovem inteligente e vai, se se Deus quiser, vai nos ajudar muito na Câmara Federal. Aí tem o Mauro Júnior. Junto também. com o nosso Major Rocha e o nosso Flaviano Melo. E a nossa querida Jéssica Salles, a nossa joia do Juruá. Ó, oh, Rafael, Mauro. E o Ita. seu Hamilton Coca-Cola também, querido do nosso partido, né? Tem que Inclusive, pedir para todo mundo, senão... Exato. Inclusive, o seu Hamilton é da família do Grupo Simões, né? é tradicional aqui no estado do Acre, que trouxe a Coca-Cola para cá. E, Inclusive, ele falou para a gente: Olha, Mara, é, nós vamos trazer a Coca-Cola de volta. Você ganhando, a Coca-Cola vai voltar. Eu digo, então, a... vamos firmar esse compromisso, viu? Ó, <laughs> oh, um monte de gente assistindo. Para gerar emprego e renda para a gente. A Coca-Cola gerava mais de 200 empregos diretos é. e mais de 500 indiretos. E nós precisamos dessa, dessa empresa, né? Não podemos mais ter aqui governos que. Onde até a Coca-Cola fechou, Fazendo, né? É. Então não, não podemos, né? Sinal que foi muito ruim. O Ítalo está dizendo gratidão, gratidão pelo espaço, papo informal. O Ítalo está agradecendo aqui. Rafael, obrigado, Rafael, Tacilda, Carla Mesquita. Então é o um rito do programa a gente citar. O pessoal que está nos assistindo, o Dudu também está nos assistindo aqui, o Eduardo Silva. Dudu! Eduardo Silva, meu amigo, jornalista. Um sim, abraço, sim. Eduardo. Caminha com o nosso senador Petecão nessa batalha. Um abraço para você, Eduardo. Fátima Fernandes também. Enfim, mas ó, deixa eu lhe falar uma coisa. Sim. É, eu tenho aqui o que o papo informal que a gente chama de hum. termo de boa convivência. Certo. Tá? O candidato Márcio Betar assinou ontem, Sim. o candidato Sérgio Petecão assinou anteontem. Sim. Jorge vendo não assinou, porque disse que não precisava, porque ele tinha uma boa convivência com o vice dele. O termo de boa convivência diz o seguinte: prometo não arengar com meu vice, seja no mundo real ou virtual. Tá? É, deixa eu ver aqui. Dê uma eu, olhada. Eu, eu prometo, não, certo. Eu acho eu acho, tá assistindo. Olha, eu, eu acho muito interessante a sua proposta. Eu inclusive eu acho que nós temos que ter um termo também, hum. né, para o candidato a governador se comprometendo em não desviar recurso público, não roubar da saúde, não roubar da educação, né? Não ter obras ganhando enquanto deracre que faz a obra então acho que o candidato ao governo tem que assinar esse documento também se comprometendo em não ser corrupto e aqui eu quero parabenizar o Rocha né mesmo a gente ajudando a eleger esse governo trabalhando lutando todos nós acreditamos que ia ser um ato diferente infelizmente foi uma decepção para todos nós é o que a gente viu foi muita muita corrupção, né? inadmissível, mais uma vez eu falo, ver gente morrendo por falta de cirurgia, ver gente morrendo por falta de medicamento, né? ver a corrupção tomando conta do nosso Estado e o nosso povo passando necessidade. Pessoas que agem dessa forma não podem ter, não podem ter coração, de maneira nenhuma. Né? E aqui eu quero parabenizar o Rocha, É né? uma pessoa, um dos poucos políticos no Brasil que ergue sua voz contra a corrupção e a favor da população. Parabéns, Rocha. Eu quero, eu quero Sim, que você claro. faça esse compromisso do candidato a governo Fique também se vontade. comprometer em não desviar recursos públicos Fique e aplicar vontade. bem o dinheiro da nossa população. Tá bom, Luciano? Tudo <laughs> bem. Mas aí tem um tema de convivência, certo. ó. Para a senhora, caso a senhora queira assinar, obviamente, tem aqui um lápis e uma caneta. Certo. Não sei se a senhora vai escolher a caneta. lápis. assino com o maior prazer. Assino como maior prazer, mas eu quero, eu queria pedir a sugestão também do candidato. Se comprometer a não ser corrupto, não desviar dinheiro público. É um compromisso que deve ser elementar, né? Sim, com certeza. Com certeza. É obrigação, né? Infelizmente não é o que a gente vê. Caneta ou lápis? Caneta, né? Pode ser, pode ser. Pode ser, caneta. Vamos lá. Vamos lá. Quero dizer, a quem está nos assistindo, eu sou mulher, né? a gente tem esse lado humano, viu, Luciano? É, vou ganhar esse governo do Estado. É, muitas pessoas olham, ah, mulher, né? Mas nós temos o nosso objetivo, nós temos garra, nós temos sensibilidade. E vou governar esse Estado com um olhar humano, com o um coração de mãe. Mas eu vou ser dura, muito dura, na hora que for preciso. Né? Inclusive, quando eu ganhei para a deputada federal. É, sempre, sempre as pessoas confundem porque a gente é gentil, trata as pessoas com cordialidade, é, confundem, acha que a gente é inocente, é bobo. Né? Eu acho que muita gente que pensou isso de mim se enganou. né A gente tem que ser doce na hora que é preciso, humana na hora que é preciso, mas tem que ser firme e dura na hora que for necessário também. E assim será o nosso governo. Tá bom? Vou assinar aqui, tá? Opa! E quero te agradecer, Luciano, o espaço, tá? Muito obrigada. Quero agradecer é as pessoas sempre. que estão aí nos assistindo do outro lado. Acompanhe o nosso programa eleitoral, que está muito lindo. Vem com as nossas propostas para melhorar o estado do Acre. Mais uma vez, eu quero pedir o seu voto de confiança. Nós precisamos mudar os rumos do nosso Estado. Nós precisamos de emprego e emprego será o nosso foco principal, Luciano. Nós vamos focar de inicial na geração de emprego, através da construção civil. Nós precisamos dar emprego para a grande massa né? e é através da construção civil, que isso vai, ser, vai dar uma resposta mais rapidamente para as pessoas que estão passando por necessidade, que estão desempregadas nesse momento no nosso Estado. Mais uma vez, eu não quero ver as pessoas deixando o nosso Estado, nós mudando do Estado, nós precisamos mudar o nosso estado para melhor. E essa mudança só vem através da política. Tirando o que não deu certo e acreditando nesse novo projeto que vai mudar o destino do nosso estado. Eu me comprometo com você. Esse é o meu compromisso com você. E para isso eu peço seu voto de confiança e peço o seu voto também, Luciano, tá? Peço o seu voto de confiança. Ó, oh, Fernando Laje está falando aqui com a gente, a, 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 o Ailton, muita gente ainda falando. Bom, a candidata, deputada federal Mara Rocha candidata a governo pelo MDB assinou o termo de boa convivência prometendo não arengar com seu vice seja no mundo real ou virtual o Fernando Zamora que tá assistindo a gente lá tá em na Madureira já, né? Sim. só lhe aguardando, só poderia segurar por favor com aqui certeza, olha aí, com ó, certeza. só para dar o, o close final por favor, o Fagner vai... olha a minha sugestão também, viu? <laughs> o governador tem que ser íntegro tem que respeitar o dinheiro público, empregar bem nossa população merece muito obrigado Bom, obrigado a todo mundo que nos assistiu até agora, obrigado, candidata Mara Rocha, obrigado ao Serjão que está aqui, ao Fagner que está ali, ao Major Rocha Vaiscaino que está ali, que está tentando voltar, né? Ao, a elite do futebol brasileiro, ao Américo, que está acolá. e ao Sortenes, nosso amigo, e ao Giovanni, que comandou. Dá com lá. Obrigado, deputada. Obrigada, Luciano. Muito obrigada pelo espaço, tá? Peço desculpa por alguma coisa. Você foi muito firme tá tá em algum calmo. momento, tá? Quero te agradecer o espaço e mandar aqui um abraço especial para as pessoas que estão nos acompanhando. Acompanhe os nossos programas eleitorais, acompanhe o nosso plano de governo, tá? As nossas propostas para mudar o estado do Acre. mais uma vez, eu conto com seu voto para que a gente possa melhorar o nosso estado. Valeu, gente. Tchau, Amanhã, tchau. David Hal, do Agir. Fui! 找找。Ciao, ciao.